Alô, internautas! Sejam bem-vindos neste canal. Eu sou Gênesis, a voz. Este é o canal internacional falando diretamente de São Paulo, capital. Falo para o Brasil e para o mundo. Hoje eu vou abordar um assunto que me deixou muito preocupado e me trouxe muitas perguntas. Esse assunto me trouxe muitas interrogações, digamos assim, uma fala de um ancião que eu achei estranhíssima, que se refere ao livro do Evangelho de São João, no capítulo 14, João 14, onde nós temos visto, ouvido, lido, ouvido pregações. Eu tenho ouvido pregações a respeito desse versículo aí, desse capítulo, desde que eu me conheço por gente na congregação. E desde que eu me conheço por gente, qual que é a essência desse capítulo? O que os anciãos ensinam nesse capítulo para nós? Que diz o seguinte, versículo 1: não se turbe o vosso coração. Creiam em Deus, creiam também em mim. Na casa de meu pai há muitos aposentos. E não fosse assim, eu lhes teria dito. Aqui tem um ponto. Ok? Não fosse assim, eu lhes teria dito. Tem um ponto aqui. Depois, continuando, vou preparar-lhes lugar. E se eu for lhes preparar lugar, voltarei e os levarei para mim, para que vocês estejam onde eu estiver. Vocês conhecem o caminho para onde vou. Ok? Esse João 14, famosíssimo, conhecidíssimo, que eu e também vocês, meus irmãos da congregação, agora eu falo para vocês, irmãos da congregação, mais antigos aí, que tem mais ou menos a minha idade, 70 para 80 anos, vocês ouviram esse versículo a vida inteira de vocês, e os anciãos dizeram o seguinte: Jesus foi preparar lugar para nós. Ele foi preparar lugar, e quando ele voltar, ele vai levar-nos com ele, para que nós estejamos com ele onde ele estiver. Não é isso? Não é isso que nós aprendemos? Olha, se não for, eu gostaria que vocês me desmentissem aqui embaixo do vídeo. Que não é isso que eu entendo, que eu entendi até hoje da palavra. O que que eu entendi da palavra até hoje? Que Jesus falou aqui? Que ele ia preparar lugar, ele vai para o Pai, vai preparar lugar para todos nós, e depois, quando ele voltar, que vai ser no final de tudo, no juízo, na volta dele, ele vai levar nós com ele para ficar onde ele está. E onde seria? Na mansão eterna, na glória eterna. Porque na casa de meu pai há muitos aposentos. E se não fosse assim, quer dizer, se não fosse assim, se na casa de meu pai não tivesse muitos aposentos, então eu teria dito para vocês que não era assim. Mas como na casa de meu pai tem muitos aposentos, eu vou lá preparar lugar para vocês. Foi isso que eu entendi até hoje, mas teve um ancião aí que botou tudo isso em dúvida. Ele derrubou tudo. E eu tive, dando uma examinada, né, na teologia com outros irmãos, e eles disseram que esse ancião está correto, que Jesus não foi preparar lugar, que isso aí é uma simbologia de João, mas que Jesus não foi preparar lugar. Então eu pergunto, aonde é essa mansão de Deus? Essa mansão de Deus é o nosso coração mesmo? Somos nós? Jesus não foi preparar lugar coisa nenhuma? Esse ponto aí de João, ele foi pregado errado a vida inteira? Foi pregado errado? Nós entendemos errado isso aí de João? Jesus não foi preparar lugar? O lugar já está preparado lá, ele não foi preparar lugar? E esse lugar é aonde? Esse lugar é aonde? Na mansão de Deus. Onde é a mansão de Deus? Onde é esse lugar? É em todo lugar? Essa mansão de Deus é no nosso coração? Então ele não foi preparar lugar coisíssima nenhuma? Isso foi derrubado? Ele derrubou isso?
Então agora, meus irmãos, eu queria lançar esse desafio aqui para você. Eu queria o maior número possível de irmãos colocasse aqui embaixo do vídeo aqui. O que que vocês acham dessa pregação? O que que vocês acham? Jesus foi ou não foi preparar lugar? Os anciãs mentiram para nós a vida inteira, Jesus mentiu para nós também? Ou ele falou de uma maneira que nós não entendemos? Ou a Bíblia é tão difícil assim entender que nós não entendemos? Jesus não disse que ia lá preparar lugar, que esse lugar está junto de nós, que esse lugar já é o nosso coração. Ok, porque esse ancião falou o seguinte, ele falou o seguinte, eu vou colocar aqui para vocês ouvirem o que ele falou, tá? O Senhor falou, não se turbe o vosso coração, crede em Deus, crede também em mim, na casa de meu pai, há muitas moradas. Se não fosse assim, eu ia ter que falar, eu vou preparar o lugar. Mas não precisa mais preparar. Antes do Senhor me enviar, antes do Pai me enviar, o lugarzinho já estava preparado. Eu vou. Mas eu não vou deixar vocês órfãos. Não vou deixar vocês sozinhos. Ele teve um cuidado. Eu vos enviarei o Espírito Santo, Consolador, que vos guiará em toda a verdade. Vocês ouviram aí a essência do que ele falou? O que que ele falou exatamente? Que Jesus não foi preparar lugar. Que esse lugar já está preparado, que Jesus não foi preparar lugar. Ele disse, se esse lugar não tivesse preparado, eu teria dito para vocês, mas esse lugar está preparado. Então, esse ancião disse que ele não foi preparar lugar. Então, ele derrubou tudo, essa teoria que nós conhecemos, que o membro da congregação conhece, ou que eu conheço desde que ouço essa pregação na congregação, que agora eu tenho que me recapitular todinho, né? Porque o ancião agora, ele falou para mim que Jesus não foi preparar lugar. Então, o hino que o Espírito Santo deu aí para a congregação, aquele hino que diz assim, Jesus foi ao céu preparar um lugar aos eleitos seus. Esse hino é mentira. Jesus não foi preparar lugar nenhum. O Espírito Santo mentiu aí, deu coisa errada para os anciãos para fazer esse hino. Porque Jesus não foi preparar lugar. Está tudo errado. Nós entendemos a Bíblia todinha errada. Então, eu quero que vocês coloquem a vossa opinião aqui embaixo do vídeo sobre o que esse ancião falou aí, que Jesus não foi preparar lugar. E essa parte aqui que nós estamos lendo de João 14 não é o que está escrito. Ela é interpretativa, é simbólica. Isso que está escrito aqui não é a realidade, que é simbólico. Vou ler de novo. Não se perturbe o coração de vocês. Creiam em Deus, creiam também em mim. Na casa de meu pai, há muitos aposentos. Se não fosse assim, eu lhes teria dito. Vou preparar-lhes lugar. E se eu for e lhes preparar lugar, voltarei e os levarei para mim, para que vocês estejam onde eu estiver. Vocês conhecem o caminho para onde vou. E aí, meu irmão? O que você acha disso, meu irmão? Esse ancião aí tem razão? Essa parte que está escrito em João 14 não é literal, é simbólica. A gente não entende o que está escrito aí, não entendeu até hoje o que está escrito aí. Muitas pessoas não entenderam. Porque eu, irmãos, eu não tenho vergonha de falar, não, que tem coisas da Bíblia que eu não entendo. Não é que eu não entendo. Tem coisas da Bíblia que eu entendo de um jeito, depois eu vejo a teologia. Pessoas que falam, que derrubam tudo que eu aprendi já diversos anos. Então, se eu tiver errado, tudo bem, eu volto atrás, quero entender, né? Só que a congregação pregou durante toda a existência dela que Jesus foi preparar lugar para nós. Tá? Fez um hino que diz, Jesus foi ao céu preparar lugar para os santos seus. Será que é por isso que eles tiraram esse hino? Que viram que estava tudo errado? Que viram que não é verdade isso? Então, será que é por isso que eles tiraram? Então, eu queria chegar a uma conclusão aqui. Tá? Irmãos que conhecem a Bíblia, teólogos, e irmão que não conhece a Bíblia também, mas que tem o Espírito Santo, que colocasse aqui embaixo do vídeo
Vocês coloquem embaixo do vídeo aí. O que que Jesus quis dizer com isso? Esse ancião aí que pregou isso, que Jesus não foi preparar lugar, esse ancião está certo? Se ele está certo, qual é a explicação disso? Isso é simbólico? Não existe uma mansão, então, um aposento lá, físico? Um aposento que Jesus foi lá preparar? Então, nós não vamos para uma nova Jerusalém? Então, não vai ter uma nova cidade? Então, se Jesus não foi preparar lugar, então não tem uma nova Jerusalém, então não tem lugar, então nós não vamos morar na eternidade. Nós vamos morar onde? É tudo simbólico, não é nada real. Então, pelo amor de Deus, irmão. Olha, pelo amor de Deus, vocês conhecem o Genésio, sabem que eu falo no popular, vocês sabem que eu falo o que eu quero falar. Tá? Então, eu não estou aí ofendendo classe teológica, nem as pessoas que são estudiosas, nada disso. Eu quero saber o seguinte, fomos enganados? Jesus mentiu para nós e os anciãos da congregação mentiram para nós a vida inteira? Porque esse ancião falou isso aí. Porque pelo que está escrito aqui no português, Jesus mentiu para nós e os anciãos da congregação mentiram para nós e muitos outros aí, pregadores e pastores que falam que Jesus foi preparar lugar, também estão mentindo. Ok? Ok? Então, vamos resolver isso aí? Coloque o máximo que puder aí. Eu peço, por favor, o máximo que puder. Pessoas que entendem, teólogos e pessoas que não entendem também, mas que têm o Espírito Santo e que podem dar opinião. Dê a sua opinião aqui embaixo. O que, que você entendeu de João 14? É isso que você entendeu? Que Jesus foi ao céu preparar lugar para nós? Foi isso que ele falou para os discípulos? E que depois ele ia voltar para buscar nós? Enquanto ele não voltasse, ele ia mandar o Consolador para ficar nos guiando aqui no mundo em toda a verdade. Eu vou para o Pai, mas voltarei. Vou lá preparar lugar para voltar, para pegar vocês, levar comigo para onde estiver, vocês vão estar comigo. Mas eu não vou deixar vocês só, porque enquanto eu não estiver aqui com vocês, né? Enquanto eu não estiver aqui com vocês, eu mando o Consolador para te guiar em toda a verdade. Então é isso. Essa fala do ancião, vou colocar de novo aqui para vocês relembrarem, rememorarem o que ele falou. Ele disse o seguinte, no popular, Jesus mentiu, os anciãos aqui todos mentiram para vocês, porque não é isso que a palavra está falando aqui, que Jesus ia preparar lugar. Não, ele não foi preparar lugar nenhum, porque o lugar já está preparado. Desde a fundação do mundo, o lugar já está preparado. Então ele não foi preparar, não foi, isso não existe. Isto não é literal. Isto é simbólico, ok? Aguardo vocês, Gênesis a Voz, fiquem na paz e na graça do Senhor Jesus. Até a próxima. Não. O Senhor falou, não se turbe o vosso coração. Crede em Deus, crede também em mim. Na casa de meu Pai, há muitas moradas. Se não fosse assim, ia ter que falar, eu vou preparar o lugar. Mas não precisa mais preparar. Antes do Senhor me enviar, antes do Pai me enviar, o lugarzinho já estava preparado. Eu vou. Mas eu não vou deixar vocês órfãos. Não vou deixar vocês sozinhos. Ele teve um cuidado. Eu vos enviarei o Espírito Santo, Consolador, que vos guiará em toda a verdade.